Reunião ordinária do dia 3 de 11 de 2020. Solicito o senhor secretário que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador professor Robinho. Presente. Vereadora Terezinha. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Sade. Vereador Cléber Pombo. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Vereador Beto Calimã, presente. Vereador José Maria. Presente. Vereador Tássio Ernesto Brunoro. Presente. Vereador Serginho. Presente. Vereador Richard Costa. Presente. Está chamado, senhor presidente. Obrigado, vereador Beto Calimã. Havendo o número legal e sob a bênção do nosso senhor Jesus Cristo, declaro aberto a presente sessão. Submeto em discussão e aprovação a ata da sessão ordinária anterior, realizada no dia 27 de 10 de 2020. Não havendo manifestação por parte do plenário, declaro a ata aprovada. Solicito à secretária que faça a leitura do material constante do expediente. Aninha? Indicações de autoria do vereador Alexandre Sade. Indicação número 135, que indica a Secretaria de Infraestrutura e Obras que providencie a manutenção, reforma do centro de Castelhanos. E a indicação número 143, que indica ao prefeito municipal de Anchieta que providencie urgentemente, junto à Secretaria de Saúde, a implantação de barreiras sanitárias nas localidades de Iriri e Nova Esperança, devido às questões relacionadas ao Covid-19. Indicações de autoria do vereador Cléber Pombo. Indicação número 496, que indica ao prefeito municipal que providencie através do órgão competente a fiscalização e criação de lei que dispõe sobre ruídos urbanos. Indicação número 497, que indica ao prefeito municipal que viabilize através de órgão competente providência e instalação de um guichê no setor de tributação da Prefeitura Municipal. E ainda a indicação número 498, também de autoria do vereador Cléber Pombo, que indica ao Prefeito Municipal a criação de um programa de prevenção ao alcoolismo entre mulheres. Indicação número 499, de autoria do vereador professor Robinho, que indica ao secretário municipal de infraestrutura, secretário municipal de infraestrutura interino, senhor Robson Lorenzini Secon, a manutenção da academia popular localizada na rua São José, no bairro Ponta dos Castelhanos. Indicação de autoria do vereador Renato Lorenzini, indicação número 164, que indica ao executivo municipal, por meio da Secretaria de Infraestrutura, que viabilize a manutenção e aplicação de Repsol nas estradas da comunidade Pé do Morro. E ainda a indicação número 165, que indica ao Executivo Municipal, por meio da Secretaria de Infraestrutura, melhorias na estrada que liga Novo Horizonte a Baixo Pongal com a limpeza da via enroçada. Indicação número 148, de autoria do vereador Serginho, solicita inclusão de vans escolares particulares ao transporte coletivo municipal. Indicação de autoria do vereador Tássio Brunoro, indicação número 447, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie a reforma do DEC na orla da praia da Ponta dos Castelhanos, na Avenida José Carone, em Anchieta. Indicação número 448, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie a reforma do DEC do Mirante do Castelhanos. Indicação número 449, que indica ao secretário de Infraestrutura para que seja realizada uma obra de instalação de um sistema de drenagem na rua Euteuvino Simões Anne, no bairro Justiça 1. E ainda a indicação número 450, de autoria do vereador Tássio Brunoro, que indica ao secretário de Infraestrutura para que seja realizada uma limpeza e cercamento no terreno da Prefeitura, localizado na Avenida Teonila Antunes Nogueira, no bairro Cantagalo, e que utilize o espaço para a construção de um local de lazer. Indicações de autoria do vereador José Maria. Indicação número 500/2020, que indica ao secretário de Infraestrutura para que interceda junto à Excel CDP para que a mesma providencie energia trifásica para a comunidade Belo Horizonte, da rua que dá acesso à Igreja Batista até a fazenda P
Pitina. Indicação número 501, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie manutenção no geomanta aplicado no morro da Igreja Católica da comunidade de Jabaquara. Indicação número 502, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie uma reunião com a empresa Eco 101, junto com a comunidade de Limeira, para que possa ser discutido o novo trevo de acesso a essa comunidade. E ainda a indicação número 503, também de autoria do vereador Zé Maria, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie manutenção urgente no sistema de abastecimento de água da comunidade de Santa Luzia de Monteiro, setor Paieira. Moção número 115/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais, na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer a mesa após o plenário que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de moção de aplauso à senhora Juliana Caldeira, pelos trabalhos prestados à educação municipal, atuando como professora e diretora na Escola Municipal Patrícia Rodrigues. Sabemos que educar é ser uma artesã da personalidade, uma poetisa da inteligência, uma semeadora de ideias e sonhos. Assim sendo, honra-me como representante dessa Casa de Leis, eternizar neste ato legislativo o reconhecimento e gratidão por essa profissional de nosso município. Nossos sinceros cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões Santos, 29 de outubro de 2020, Kleber Pombo, vereador. Moção da autoria do vereador Kleber Pombo. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovada, Nina. Moção número 116/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais e na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos voto de moção de aplausos à professora de Educação Física, Joana D'Arco Santos dos Anjos, pelos seus trabalhos desenvolvidos na Educação Municipal. Professora, você é especial. Além de dar aulas, desenvolve e realiza trabalhos artísticos, dom recebido de Deus. Abre aspas. Uma professora de Educação Física conhece o corpo e a mente. É saber os limites e capacidades do outro através da força de vontade. É cuidar do bem-estar com responsabilidade, compreendendo que milagre não existe quando o assunto é buscar ser saudável. Fecha aspas. Assim sendo, honra-me como representante dessa Casa de Leis, eternizar neste ato legislativo o reconhecimento e gratidão por essa profissional de nosso município. Nossos sinceros cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões dos Santos, 29 de outubro de 2020, Kleber Pombo, vereador. Moção número 116, da autoria do vereador Kleber Pombo. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 117/2020, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais e na forma do artigo 124 do Regimento Interno, requer à mesa após ouvido plenário que seja consignada em ata de seus trabalhos voto de moção de aplausos à diretora da Escola Municipal Tio Liliu, a senhora Selfira Maria do Rosário Simões Nogueira, pelo relevante trabalho à frente dessa instituição de ensino. Abre aspas, ter um ser humano tão incrível como você é como ter o sol sempre brilhando, fecha aspas. Assim sendo, honra-me como representante dessa Casa de Leis, eternizar neste ato legislativo o reconhecimento e gratidão por essa profissional de nosso município. Nossos sinceros cumprimentos e aplausos. Plenário Lia Simões Santos, 29 de outubro de 2020, Kleber Pombo, vereador. Moção número 117, da autoria do vereador Kleber Pombo. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Projeto de lei número 37/2020. Pois não, vereador. Vereador, eu gostaria de assinar essa moção junto. Oi? Eu gostaria dessa moção, então, por exemplo. Eu gostaria de assinar junto com o senhor a moção de aprova, a Silfira, professora. Sinta-se à vontade, pode sim. Tá? Obrigado. Sabe que nós estamos parceiros. Muito bom.
Projeto de lei número 37/2020, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Declara de utilidade pública a Associação Esportiva Capixaba. Baixada de comissões. Finalizada a leitura do material do expediente. Nesse momento, passa a hora destinada aos senhores vereadores, conforme o artigo 4 do parágrafo 1º da resolução 3/2020, para fazer o uso dos seus 5 minutos. Pela ordem, concedo o vereador Renato Lorenzini. Defendo a palavra, presidente. Obrigado, vereador. Uma boa noite. Pela ordem, concedo a palavra o vereador Richard Costa. Vereador Richard Costa. Defendo. Vereador, uma boa noite para o senhor. É, pela ordem, concedo a palavra ao professor Robinho. Senhor presidente, senhores vereadores, internautas, para a gente é uma alegria muito grande a gente ter essa oportunidade de usar da nossa prerrogativa, que é informar o povo, fiscalizar as ações do executivo, do legislativo. Na semana passada, trouxemos à tona um assunto que foi em relação ao mestrado da FUCAP. E esse assunto, no outro dia, nós vimos ali um vídeo do secretário de Educação, o Carlos Ricardo Balbino, insinuando, ironizando, enfim, usando do seu poder como secretário para tentar denegrir ou diminuir a ação desse legislativo. Quando o secretário assume um cargo, ele é um cargo indicado pelo chefe do executivo, pelo prefeito municipal. E, na sua fala, ele disse que não tinha obrigação de divulgar. Ele fala que vereador contra a mentira, que o secretário de educação não depende da política. Pois bem, é importante, nesse sentido, fazer aqui um contraponto. Como ele fala, não tinha obrigação de divulgar. Como não ter divulgado, não obrigação de divulgar? Se nós temos, está lá, no site da FUCAP, dizendo as informações e dizendo lá, está lá, parceria com a Prefeitura Municipal de Anchieta, prefeito de Anchieta, Fabrício Petri, secretário municipal, Carlos Ricardo Balbino. Olha, se ele não quis divulgar, se ele não divulgou da forma que deveria ser divulgado, isso é uma situação que prejudicou muitos professores, porque em conversa com a FUCAP, nós vimos que de 200 vagas, só foram preenchidas 100 vagas, isto é, sobraram vagas. Lembrando que o professor, ao fazer essa inscrição, passando esse processo, pagará apenas R$ 474 para fazer o mestrado. Agora, a gente vê um secretário que às vezes não cumpriu com determinados requisitos e querer culpar nós que estamos aqui fiscalizando, legislando, isto é, trazendo aqui, não é demanda deste vereador, não, é demanda
daqueles professores que foram prejudicados. Falou-se lá, mostrou-se lá que ele divulgou no grupo de professores de educação física, em que ele é formado. E o professor de educação física mandou para mim. Quando que ele publicou? Eu estou aqui querendo polemizar. O nosso objetivo aqui é trazer o assunto para que não se repita isso. Porque a FUCAP já nos falou que até março do ano que vem soltará mais um edital. E eu espero que a administração pública ela pense e repense sobre esse ponto, porque o prejuízo não foi do secretário, não foi do prefeito, não foi deste vereador, mas foram aqueles professores que não ficaram sabendo e que não puderam participar do processo. Quando a gente fez aqui a cobrança, foi com esse objetivo. Agora, o secretário falar que não precisa de política, não precisa, ou melhor, da política, se ele não precisa da política, o que ele está fazendo lá como secretário? Recebendo um pouco mais de R$ 9.000. E outro, não queira. Quando ele falar, coloque nomes. Porque do jeito que ele falou de todos os vereadores. Nós estamos aqui para defender o interesse do povo, para defender o interesse do professor, do servidor, enfim, daqueles que são injustiçados. Esse é o nosso papel. É isso que nós vamos continuar fazendo até o final de dezembro de 2020. Muito obrigado e boa noite. Sérgio. Pela ordem, obrigado, professor Robinho. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Serginho de Jesus. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, público, né, que nos assiste através do Facebook. Hoje, né, foi apresentado, foi protocolado, né, a indicação e foi lida. Eu gostaria, assim, muito que o secretário de infraestrutura juntasse com a fiscalização, né, de posturas e repensasse uma forma de estar colocando, né, essas pessoas que possuem as vans, né, escolares, para estar colocando também, né, para estar fazendo nesse momento, né, de pandemia, uma vez que várias pessoas, né, fizeram investimentos e por causa da pandemia, né, teve as aulas suspensas e tiveram também automaticamente seus contratos suspensos, né, com os pais, que revisse essa possibilidade de estar ajudando, né, essas famílias e estar melhorando também a questão do acesso e da qualidade, né, de transporte. Uma vez que esse vereador vem recebendo algumas reclamações, né, em determinados períodos, as vans estão muito lotadas, principalmente no interior, né? Então, como na parte da manhã, né, e a parte da tarde, que são os horários de pico, onde as pessoas pegam e saem para trabalhar e vêm para a cidade para trabalhar, né, principalmente ali nas comunidades, né, de São Mateus, Baixo Pongal, Itapeuna, Arerá, né, fora as demais também, comunidades do interior, né, eles ficam muito à mercê, porque às vezes é colocado só uma van e essas vans elas estão vindo lotadas e estão dando muito incômodo, né, aos nossos cidadãos. Então, que repense isso aí de uma forma de carinho, né, de estar analisando essa possibilidade para estar aumentando a demanda, ou então que as linhas onde tem, que já estão cedidas, né, elas possam estar colocando os micro-ônibus, né, ou melhorando mais ainda a questão do transporte para os nossos cidadãos. Pois não, vereador? Se o senhor me permitir, já que o senhor tocou nesse assunto, e a gente tem visto com uma grande preocupação, porque nós sabemos que Alto Pongal tem sido contemplado com a van, e de um tempo para cá, a comunidade de Alto Joaeba, ela está sendo sacrificada
está sendo prejudicada porque não se tem um transporte de que contemple até Alto Joelba. Então, eu quero fazer coro às suas palavras e estender esse assunto que nós julgamos de extremamente importante, que é uma comunidade que precisa ir lá, por não todos não terem o transporte, isso está sendo extremamente prejudicial àquela comunidade. Muito obrigado, Serginho. Com certeza. Muito obrigado também pela intervenção, foi de grande valia, professor Robin. A respeito do assunto, né, que trouxeram na semana passada, estive também conversando com o secretário, né, de educação. Na realidade, a primeira coisa de tudo que a gente tem que levar, né, respeito ao posicionamento de cada um, e isso aí é questão de democracia, né, mas primeiro de tudo a gente tem que levar em consideração que não foi uma ação, né, do município de Anchieta. Né? Não foi o município que comprou bolsas, não foi o município que deu bolsas, né? No caso foi a FUCAP, né? Então é uma empresa privada, o que tem sim é questão dos profissionais, né? Dos profissionais que trabalham na área da educação e que estes que trabalham no município, né, se quiserem aderir, tinham determinado desconto. Né, ou seja, não foi bolsas que foram compradas pelo município de Anchieta ou foram ofertadas, né? Então, eu vejo que isso aí, no caso, é muito mais, né, ação da FUCAP, e pelo, né, que eu vi, ela foi, né, conversando com a coordenadora, ela pegou e falou que foi amplamente divulgado, né? A obrigação da divulgação é totalmente, assim, exclusiva, né, e totalmente da FUCAP. Ela enviou, sim, um e-mail para a secretaria, esse e-mail foi repassado, foi colocado, né, em determinados grupos. Talvez não teve, assim, 100%, né, dos professores, a gente às vezes pode falar, né, mas 100% dos professores talvez não pode ter sido atendido, mas uma grande parte sim. Mas há de se atentar também que isso aí é um edital da FUCAP, ou seja, há também a questão do interesse, porque a gente vê, né, dos demais, né, dos profissionais da área de Itália também está procurando, porque a gente vê que outros lugares estão tendo, pelo Brasil afora existe concurso, né, existe cursos e concursos. Então, eu acho que assim, não querendo polemizar, né, muito menos querer também tirar a questão de responsabilidade ou não, né, mas, ou atribuir responsabilidades, mas é uma questão também da pessoa, né, de estar procurando, de estar vendo, porque nós temos vários, né, está aí, de tal concurso, quantos concursos existem aí no Brasil afora, né, e não são amplamente divulgados, mas eles falam que são publicados em determinados sites, em determinados, né, portais, mas isso aí quem tem que procurar é a gente, né, é questão de conhecimento nosso. Então não é uma coisa que tem que, né, desculpe, né, quem tem um pensamento contrário, não, mas isso aí não é questão de prejudicar ou de estar falando que é determinada pessoa que tem obrigação ou não, né, não vamos atribuir obrigações, mas sim também de fazermos também a nossa parte, saber que os interessados somos nós, então nós também temos que procurar, né. Isso eu falo porque se fosse uma coisa que fosse do município de Anchieta, se fosse a administração ofertando, entendeu? Aí eu poderia até concordar, mas não é, né? Não é o município que comprou e ofertou, e muito menos o secretário, né, que pegou e sabendo usou isso se apropriou, né, dessa informação que, digamos assim, né, privilegiada, que foi, né, falado não pelo professor Robin, né, que foi falado que foi privilegiado e teria que ver. Então, isso tem que deixar claro para a população também. Não foi bolsas ofertadas pelo município de Anchieta, não foi o município de Anchieta, não foi a administração que comprou bolsas. E isso foi deixado bem claro, eu entendi, a princípio, quando o professor Robin falou, em nenhum momento ele falou isso, né, e isso aí eu entendi, mas há de se convir que, como teve esse levantamento, é bom deixar explícito também para a população que não foi
o município que ofertou, e sim a FUCAP, que é uma empresa, né, privada, e que tinha desconto aquele profissional que trabalhava na rede, né, assim como às vezes tem descontos quando a pessoa, por exemplo, os advogados, né, que são vinculados à OAB, né, que tem desconto em livrarias, desconto em determinados cursos, uma vez sendo, né, fazendo parte, né, da corporação. Então, deixar isso bem claro, né, para a população, levantando sim a questão que isso não foi falado pelo professor Robin, né, que quando ele falou, ele deixou bem claro da vez passada, mas, né, só salientar isso daí, porque foi feito um levantamento e realmente depois eu fui pesquisar, porque é uma coisa muito séria, né, de você usar, né, de ser induzido ao erro de que foi o município e que isso foi feito alguma coisa que deveria ser fiscalizado. Né? Muito obrigado, e essas são as minhas palavras. Pela ordem, você dá a palavra, o vereador Tarso Brunoni. Vereador Tarso Brunoni. Eles. Vereador Tarso Brunoni. Pela ordem, concedo a palavra, vereadora Tereza Mesadri. Declino. Declino a palavra, presidente. Pela ordem, concedo a palavra, vereador José Maria Brandão. Senhor presidente, internautas, todos aqueles que nos acompanham aí nas redes sociais, nas comunidades do interior, na cidade. Hoje eu gostaria de falar de algumas indicações que fiz hoje, da necessidade muito grande nas comunidades de Belo Horizonte, a qual fiz uma, na comunidade de Limeira, que eu fiz outra, Santa Luzia de Monteiro, fiz outra. Então vamos começar com o Belo Horizonte. A gente fez uma indicação aqui na comunidade referente à energia trifásica, porque no ano de 2012, me recordo muito bem, que a gente, como presidente de associação na época, conseguimos uma emenda parlamentar com Camilo Cola, e essa energia trifásica veio para a comunidade, mas não atendeu a todas as pessoas que dela precisam. E ficou uma parte da comunidade, onde nós temos uma câmara fria gigantesca na Fazenda Pitina, que acumula lá açaí, roupas de açaí. E temos uma fábrica de farinha, rapadura, também na mesma direção. E temos várias casas. Temos a bomba da comunidade, que abastece uma parte da comunidade, que também se serve dessa energia. Temos um galpão de um senhor que mora muito tempo na comunidade, que mexe com marcenaria, enfim, e várias outras casas que precisam de uma energia de qualidade, para desenvolver seu trabalho. Infelizmente, a energia vive dando problema, vive dando queda, né, de energia nesse trecho, e as pessoas têm procurado, reclamado que tem queimado televisão, queimado geladeira. As pessoas não conseguem desenvolver um trabalho bacana com as suas máquinas, porque a energia cai toda hora, oscila muito, fica oscilando. Então, eu fiz essa indicação à infraestrutura que procure a Excelsa para estar colocando um medidor de voltagem aqui na comunidade, nessa região, para ou trocar, né, o transformador, ou levar energia trifásica até esses moradores que precisam dessa qualidade de energia. E aí atenderia aí a Janilson, a Arquilau Estefão, a Darlúcia, ao Jorge, a Jorginho, né? Atenderia Alberto, João Mariano, atenderia a bomba da comunidade, que de vez em quando está queimando por falta de qualidade de energia, a Janilson, a Juscelino, há várias outras pessoas. Agora temos lá
um dois galpão aviário lá, que na produção de ovos aí, de mais 600 ovos por dia, né, na comunidade, está abastecendo o mercado aí, mas também a qualidade da energia oscila muito e eles estão sendo prejudicados. Então, peço aí uma força-tarefa da prefeitura que procure amenizar a dor desse povo, que querem produzir, que querem melhorar suas condições de vida, gerar emprego e renda no município, mas se sente presos a essas coisas. A estrada, a rua deles é horrível, está horrível, muito buraco, muito mato. É um trecho de quase 900 metros de rua, e que eu já pedi, ó, em outras ocasiões, calçamento para essas ruas, mas infelizmente não fomos atingidos, nem eu, né, e nem a comunidade, que são aí várias famílias que precisam de resolver esses problemas. Na comunidade de Santa Luzia de Monteiro, também há anos atrás foi aberto um poço lá de 105 metros na gestão anterior para buscar qualidade de água para aquela comunidade. Infelizmente, aquela água que hoje aquele povo usa não serve para nem tomar banho, quanto mais para beber. A qualidade de água é terrível, é ferrugem pura. As pessoas tomam banho e ficam fedendo a ferrugem, tirando a ferrugem. Só se usa água mineral, não pode, as dificuldades são muito grandes, e ainda a pessoa tem que ir comprar água mineral porque não tem qualidade de água. Então, quer dizer, já foi vários colegas, o próprio Serginho, o Alexandre, eu já fiz anterior, agora estou fazendo de novo, para que tome uma providência a respeito dessa situação, porque é muito triste o cidadão chegar em casa para tomar um banho e sair de dentro do banheiro como se não tivesse tomado banho, porque a água fede muito a ferrugem. Então, se não pode dar qualidade, né? Se não pode dar qualidade de água, né, aquela comunidade, cancele o poço, passa outro poço, né, para atender a comunidade, entendeu? E aí, por diante, são várias pessoas reclamando. E, por último, gostaria muito de falar da comunidade de Limeira. Nós estamos visitando as comunidades, né, passando em todas as comunidades, e vi assim, uma situação muito difícil para a comunidade de Limeira. Já fiz indicações, algumas pessoas não conseguiram entender muito a respeito da minha indicação, que era a questão da ponte ligando Limeira à rodovia Gilberto Domingos. Mas eu gostaria de explicar também que a Eco 101 começou um serviço, já começou a ampliação da rodovia BR-101 nas mediações da entrada da comunidade de Limeira e Jabaquara, e a comunidade vai ficar totalmente desassistida. Será que vai ficar totalmente desassistida? Por quê? Porque o cidadão de Limeira quer saber como é que vai ser a entrada dele, como é que vai ser a entrada da comunidade. E em nenhum momento a Eco 101 sentou com aquela comunidade para discutir um projeto, discutir uma solução para eles. A solução que estão oferecendo para eles é que eles têm que passar direto e lá em cima no trevo. Vereador Zé Maria. De Alfredo Chaves e retornar. Vou terminar a sua fala. Claro, comenti lá que você passou 5 minutos. Então, quer dizer, há uma preocupação da gente, há uma preocupação dos nossos colegas, vereadores e da sociedade como toda, como é que vai ficar a entrada de Limeira. A comunidade de Jabaquara me conhece o projeto. Tem um super trevo e que vai atender muito bem. E a comunidade de Limeira? Então, gostaria aqui de deixar meu pedido, deixar a minha consideração aqui a toda a comunidade de Limeira, que a gente está atento e vamos lutar para que a gente consiga uma solução o mais rápido possível para atender aquela comunidade com qualidade, qual eles merecem tanto. Um abraço a todos e boa noite. Fique com Deus. Obrigado, vereador Zé Maria. Faço jus da sua palavra também. A gente está muito preocupado com esse trevo de Limeira. E, pela ordem, concedo a palavra ao vereador Alexandre Assad. Senhor presidente, todos aqueles que nos assistem via web, novos colegas, uma boa noite.
Democracia, para ser exercida em sua plenitude, ela tem de seus princípios o livre debate de ideias. É necessário, no processo democrático de direito, que haja situação e oposição. O papel do vereador nesse contexto é de fiscalizar, estar atento às demandas da sociedade e, sempre que houver qualquer dúvida e questionamento, estar colocando essas dúvidas para a sociedade. Digo isso, pois, semana passada, foi feito um questionamento sobre um suposto, ninguém aqui fez acusação e disse que existiu, mas um suposto favorecimento por parte do secretário municipal de educação com relação ao programa de bolsas da FUCAP. Como disse naquela ocasião, estaremos averiguando o que realmente aconteceu. Mas em nenhum momento aqui fiz acusação ou disse que era fato provado que tal ato tivesse sido praticado. Agora, como aqui defensor da população, como fiscal do povo que paga meu salário, eu precisava fazer essa contestação, porque chegou até minha denúncia. Então, é muito lamentável que, apesar de não ter sido feita aqui de minha parte ou da parte dos demais colegas nenhum tipo de acusação, mas sim que tenha sido levantada a suspeição, que o secretário venha um dia após os nossos pronunciamentos fazer um vídeo onde, de forma arrogante e despreparada, faz ataques aos vereadores dessa casa. E digo a todos, pois ele generaliza e os chama, nos chama, com todas as palavras, de mentirosos. Eu lamento muito o despreparo desse cidadão, a arrogância desse cidadão, que diz, bate no peito e congratula-se, diz que não precisa de política, mas, como foi falado aqui anteriormente, está no cargo político, no cargo de indicação política, e que recebe um gordo salário, muito acima dos vencimentos que faria jus se estivesse exercendo a sua função de efetivo. Então, ele não pode chegar e dizer que não precisa da política. Tanto precisa que hoje está usufruindo de um cargo que é político. Mas lamento muito a postura do secretário, lamento muito que mais uma vez esse governo demonstre que tem dificuldade de lidar com o contraditório, que quando é confrontado com algum tipo de informação, ao invés de ter equilíbrio para colocar as informações à população, para contradizer com equilíbrio, parte sempre para o ataque. Parte sempre para o ataque vivo. Parte sempre da tentativa de desmoralização de quem discorda de alguma ação desse governo. Quero dizer aqui ao secretário que fique tranquilo, pois estarei resolvendo essa pendenga com ele na justiça. Estou impetrando a ação por danos morais e ele vai ter que responder lá na justiça quem é o mentiroso. Pois em nenhum momento fiz aqui acusações e sim levantei suspeitas. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus, uma boa noite. Obrigado, vereador Alexandre Assad. E pela ordem, concedo a palavra, vereador Beto Calimã. Vereador Beto Calimã. Senhor presidente, uma boa noite. E boa noite a todos que estão nos assistindo. Senhor presidente, o termo fake news, ou notícia falsa em português, é mais antigo do que aparenta, senhor presidente. Essa expressão é usada desde o final do século XIX. O termo é em inglês, mas se tornou popular, senhor presidente, em todo o mundo, para denominar informações falsas,
que são publicadas principalmente em redes sociais. Senhor presidente, eu fui surpreendido essa semana por uma gravação na rede social, um vídeo, fake news. Fiz essa explanação, senhor presidente, para informar que eu fui vítima, senhor presidente, de uma delas, envolvendo o secretário do prefeito e a sua família. A voz da pessoa, senhor presidente, que se fez passar por mim, foi reconhecida por muita gente. Sinto pena, senhor presidente, ao mesmo tempo, desprezo por pessoas assim, que querem me atacar. Será por quê, senhor presidente? É porque nós estamos fazendo uma campanha séria, uma campanha sem agressão, uma campanha sem denegrir a imagem de ninguém, porque o nosso crescimento eleitoral é notório, senhor presidente. Porque o povo vai separar o joio do trigo. O povo vai saber quem é quem. Porque eu tenho trabalho prestado nessa Casa de Leis. Lá atrás, eu cobrei, fiz cobranças. Cobranças sem agressão, sem ataques. E fui atendido em todas as eras. Senhor presidente, prejudicar ou caluniar terceiros é a coisa absurda, é a coisa horrível. Então, senhor presidente, fica aí a minha mensagem para esse indivíduo. Vou falar só uma coisa para esse indivíduo. Vira homem. É o que o senhor tem que ser, homem. Senhor presidente, está circulando em nosso município um jornaleto escrito e editado por um cidadão que se denomina jornalista. Até agora, ele não apresentou o seu curso de jornalista. Será que qualquer um pode ser jornalista? Para ser advogado, tem que frequentar a faculdade. Para ser médico, tem que frequentar a faculdade. E para ser jornalista também, senhor presidente. E vou falar o nome desse cidadão. O fracassado Fabiano Peixoto, proprietário desse jornal e editor, que supostamente ele foi editado a favor da oposição, o qual apagou com matérias, senhor presidente. Coisa horrível. Meus colegas vereadores, é horrível, é podre. É podre mesmo. Veja bem. Prefeito de Anchieta derruba a lei da ficha limpa na justiça. Não foi o prefeito que derrubou a ficha limpa. Foi a própria justiça. Então não foi o prefeito. Outra matéria. Prefeito complicado politicamente com a atitude de seus secretários. É absurdo. Outra matéria. Candidato a prefeito comemora corte de ticket de alimentação e transporte universitário. Gente, que absurdo. Que vergonha, senhor presidente. Olha, se alguém, algum ser humano vai ficar feliz em fazer uma redução de um benefício da população, qual é o pai que fica feliz quando ele está em dificuldade financeira? Reduzir, senhor presidente, a alimentação dos seus filhos. É vergonhoso o que essa oposição está fazendo, senhor presidente. Outra aqui, senhor presidente. Olha só, que absurdo. Fabrício é preso e Flávio está na mira da justiça. Gente, aí vem, faz uma expressão para depois falar que é Fabrício, que era assessor do Bolsonaro, e depois fala que é o Flávio, que é senador, deputado federal. Gente, que absurdo! É
uma vergonha mesmo. Esse jornaleco é ditado por um sujeito sem escrúpulo e pago pelo Giovanni Meleghelli. E a sua composição de partido, senhor presidente, é absurdo. E fala aqui também do ex-prefeito, né, que pode não assumir esse galera. Isso é verdade, não é mentira? É verdade, não é mentira? Outra matéria, senhor presidente. Vereadores de Anchieta, de Fabrício Petri, reprova auxílio de R$300. Não foi nós que reprovamos. Não foi nós. Foi a lei que reprovou. Porque está na lei que vereador nenhum pode fazer despesa para o executivo. Estão aqui jogando para a galera. Eu queria que ele estivesse aqui agora, o Giovanni Meleghelli, para ele falar comigo, para debater comigo. Eu vou mostrar agora os pontos dele. Todos os pontos dele, senhor presidente. Deixa eu terminar a sua fala. Sim, senhor presidente. Por que está fugindo a sessão? Por que está fugindo o debate? Porque não tem moral, não tem moral, não tem condições de tentar nem sequer ser vereador hoje. Porque eu tenho o que eu tenho na minha mão, senhor presidente. O acusa, o complica. Então, um homem desse... Senhor presidente, um homem desse vai ter condições de governar um município? Nunca! Nunca! São essas minhas palavras, senhor presidente. Uma boa noite. Obrigado. Pela ordem, pode ser da palavra, vereador Giovanni Meleghelli. Aqui na palavra, presidente. Obrigado, vereador. Não tendo mais uso da palavra, não havendo mais oradores inscritos para fazer uso da palavra, a presidência passa para a ordem do dia. Solicito o secretário que faça chamado os senhores vereadores. Vereador professor Rabin. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereadora Terezinha Mesada. Presente. Vereador Alexandre Assad. Vereador Cléber Pombo. Presente. Vereador Cléber. Vereador Beto Calimão presente. Vereador Beto Calimão presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Obrigado. Serginho. Presente. Vereador Tasso Ernesto Brunório. Presente. Vereador José Maria. Presente. Vereador Regis Costa. Presente. Está pronta a chamada, senhor presidente. Obrigado. Solicito à secretária que faça a leitura do material constante. Expediente. Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 9/2020, de autoria do vereador Cléber Pombo, que dispõe sobre a criação do projeto Grafitarte para utilização em muros, paredes de equipamentos públicos do município de Anchieta. Projeto de lei número 12/2020, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, altera o anexo 3, que estabelece a descrição das atribuições das especialidades do nível de classificação P1/item P1.1 da Lei número 776, de 19 de março de 2012. Projeto de Lei número 21/2020, de autoria do vereador Cléber Pombo, que institui no âmbito do município de Anchieta o mês Junho Vermelho, dedicada à campanha de incentivo à doação de sangue e da outras providências. Projeto de lei número 23/2020, de autoria do vereador Cléber Pombo, que dispõe sobre a sinalização por meio de pintura retroreflexiva nas caçambas metálicas estacionárias e da disposição para coleta e remoção de entulho do município de Anchieta e da outras providências. E o projeto de lei número 34/2020, de autoria do vereador José Maria, que altera a lei número 813/2013. Hoje, somente esses encontram-se em primeira discussão. Obrigado, Aninha. Deixa um momento, franqueio a palavra aos vereadores que desejam se manifestar em cerca do projeto. Algum vereador deseja se manifestar? Senhor presidente, pois não, esse projeto, pela ordem,
Pois não. É, esses projetos estavam caixa aí, estavam muito cheia, muitos projetos parados, e a gente resolveu trazer para discussão, para poder achar uma solução para votação ou não votação, entendeu? Mas aí, por isso que a gente colocou aí, assinou todos, para poder a gente estar esvaziando a caixa aí da presidência aí e trazendo o resultado aí nas votações. Obrigado, vereador José Maria. Mais algum vereador? Então, não havendo mais vereadores que desejem se manifestar, não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convido a todos para uma próxima. Boa noite a todos e Deus abençoe vocês nessa caminhada que vocês estão. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos.